Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
puta. É assim que eu go. Brilhante como ouro. Implacável.
devastar. Yeah.
rápidas junto a vocês. A equipe vermelha derrotou. Destruído.
Gostaria que o Besouro destruísse.
Yeah.
Tigre Azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída.